Thank you.
Gostaria de chamar ao palco agora o compositor de Icamiabas, João Guilherme Ripper. Muito obrigado a todos vocês pela presença neste concerto histórico. Até onde nós temos conhecimento de todos os registros da história dos 110 anos do Teatro Municipal, esta é a primeira vez que um povo indígena se apresenta no palco do Teatro Municipal. Bravo à nação Cariri Xokó! Muito obrigado. Nós realmente nos sentimos felizes e privilegiados pela presença de vocês. A casa é de vocês. Voltem sempre. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado porque vocês têm utilizado as máscaras, mantido o distanciamento social. Nós temos feito de tudo para manter a segurança do nosso público, de todos os funcionários da casa. Essa pandemia é uma coisa séria, ela ainda está presente entre nós, infelizmente. Então, nós vamos continuar tendo todo este cuidado. Então, muito obrigado pela paciência, pelo entendimento, pela colaboração de todos. Muito obrigado, parabéns a todos os artistas no palco e boa noite para todos.